Aí, pessoal, Martins Abelhas Nativas aí, o meliponário. Isso aqui é a verdadeira fábrica de abelhas. Pra quem não conhece, tá aí, ó. Isso aqui são todas abelhas que estão gerando rainha ainda. Entendeu? E vai do outro lado. Pastilheira, as caixas, aí. Aqui, os bichinhos estão aqui alimentando um pouquinho.